Tá tudo bem? Tu não tá estressado? Ou não, tu não tá ansioso? Não, tô só nervoso? Passado. Não, não. Perfeito. Eu quero saber pra você o que, que é a felicidade. A felicidade é simplesmente sobre a emoção da vida. Aham. Ela faz com que ela move a gente a fazer tantas coisas diferentes e as pessoas ficarem felizes também. A gente fica feliz por isso. Você é feliz? Sim. É? É. Por tudo que eu faço, eu deixo as pessoas felizes também. Eu quero saber se você tem um sonho na vida. Ah, o sonho, às vezes, ele nunca chega ao fim. Sempre a gente vai embora, ele vai com a gente. Sempre alguém tem um sonho. Aham. E qual é teu sonho? Ah, meu sonho é ser mais feliz do que eu sou um dia. É? E a felicidade tá por aí. Qual é teu maior medo? Maior medo? Aham. Às vezes o maior medo da gente é das pessoas são mais próximas. E teu medo de você? Que você tem? Não. Você não tem medo? Não. Ah. Só tenho medo das pessoas, às vezes, são mais próximas e elas... Entendi. Fico atrás da gente. Eu quero saber se você acreditar em uma coisa, uma espiritualidade, Deus, energia. Em que não, você acredita? Não entendi. Eu quero saber se você acreditar numa coisa divina, tipo Deus, natureza. Sim, acredito, sim. É? Em quê? Tipo, eu tenho muita fé em Deus, cara, porque sem ele eu acho que ninguém existe, certo? É um fenômeno que simplesmente é o que a gente vivemos. Através dele ninguém é nada. Uhum. Você acha que tem uma coisa depois de morrer? O que acontece? Eu acredito que sim. Porque se é uma vida, é um espírito. E esse espírito aí tem um lugar dele. Ou seja, no espaço, ou seja, no lugar que Deus colocar, ou no lugar que ele conseguiu aqui na Terra para ele. Qual é a prova de amor que você recebi que te deixou mais feliz na vida? Qual amor que eu recebi? A prova de amor que você recebi. A prova de amor que você já recebeu. A prova de amor que mais feliz da minha vida foi do meu pai e dos meus pais. Uhum. O que, que eles fizeram? Ah, tudo de bom, né? Deus tá aqui, me dá essa vida, me dá a vida deles pra mim. O que é deles é meu, tipo, fizeram eu nascer, correto? E a gente tá aqui. É uma coisa que só entre eles e Deus que deu essa felicidade, foi a melhor coisa que eu tive na vida pra eu poder viver. E aí, qual foi a maior prova de amor que você fez por uma outra pessoa? Maior prova de amor? Eu acho que assim, o amor a gente não arruma, cara. O amor ele surge de um nada e faz com que a gente goste de alguém. É pra mim, a vida é essa. O amor é consequência de uma comunicação. Qual é a tua lembrança que te deixa mais feliz? A minha lembrança que me deixa mais feliz é de um dia eu ser nascido e um dia eu cresci como pessoa e ainda estou aqui, simplesmente com 58 anos, estou bem. Sim. Eu quero saber por que você está nessa terra, qual é a tua missão de vida? Ah, tipo assim, a gente sempre tem uma missão para cumprir na terra, mas só aí Deus é que sabe administrar essa missão. E você tem uma ideia da tua missão? Ainda não. Eu ainda não tenho esse poder. Um dia, quem sabe. Você poderia dizer quem você é? Quem você é? Poderia te apresentar? Não entendi. Perdão, você poderia te apresentar quem você é? Quem sou eu? Aham. Eu sou Eliseu Teixeira Monteiro, 58 anos só. E quem você é lá dentro? Lá dentro eu sou feliz. Eu quero saber se você te ama. Ah, com certeza. Me amo sim. Antes de qualquer coisa, eu acho que o amor ele é melhor. Nós se amamos primeiro para dar esse amor para alguém. Você está orgulhoso de você? Sim, eu tenho 58 anos, fazer o quê? Tem que estar orgulhoso disso, tem pessoa que não chega lá. Qual é a coisa mais importante para você na vida? Respeitar as pessoas. É?
Se você poderia mudar uma coisa na tua vida, o que você mudaria? Eu acho que no momento não tem como mudar, porque até eu tenho um patamar dessa situação de vida, dessa correria. Então Deus é que sabe qual é o projeto que Ele pode fazer para mim no futuro ou não. Mas se você teve o poder de mudar uma coisa na tua vida? Não, eu acredito que sim. A gente pode mudar através que Deus deu a oportunidade para nós mudarmos. Porque se não der, nós não tem como mudar. Tu pode ter um sonho, mas talvez tu não tenha realização. Porque tudo depende de uma situação que Ele pode permitir para você ou não. Você já está arrependido de uma coisa? Você me arrependeu de uma coisa? Sim. De quê? Pode contar? Daquilo que eu ainda não fiz. Qual foi a experiência que te marcou mais na vida? É, de eu ter nascido mesmo. De estar sobrevivendo, estar vivendo a vida nesse mundo. Para muitas pessoas é maravilhoso, para as outras não são tão bem. Porque não importa se você é milionário, se você é pobre, se você é... Entendendo? Você sempre tem uma tristeza no coração. Alguém te machuca por algum motivo. E às vezes tu fica assim um pouco machucado e às vezes também tu fica feliz. Pra ter um tipo assim. Ter a oportunidade de conhecer você como patroa, conhecer o moço ali que arruma trabalho pra gente, entendeu? Isso é maravilhoso. Sabe? Então isso faz com que a gente fique feliz também. Certo? Conhecer pessoas que nem você, conhecer as pessoas, isso aí fica bom, fica bom, se sente muito bem. O que que faz que você tenha vontade de levantar todo dia de manhã? Ah, para mim é a luta e batalhar, conhecer as pessoas, ter diálogo diferente, que isso faz mais um aprendizado na gente, porque todo dia a gente aprende algo com alguém. A gente não aprende nada sozinho. É meu ponto de vista, né? E isso fica, me sinto bem. Acordar de manhã e saber, poxa, acordei hoje é mais um dia, eu vou para a luta, vou conhecer alguém diferente, vai acontecer alguma coisa comigo diferente. E sempre espero que essas coisas diferentes sejam de bom. E às vezes vice-versa, né? Às vezes a metade do dia acontece uma coisa boa, no final às vezes alguém tenta estragar, mas a gente tenta levar a situação no sorriso. Se você poderia comprar tudo o que você queria na vida, se você ficava rico, qual seria a coisa que você queria te fazer de presente? Me fazer de presente? Ai, tem tanta coisa. Olha, caramba, eu acho que a riqueza ela não é tudo. Vai dependendo da pessoa como vai administrar essa riqueza. Para você fazer isso, eu no meu ponto de vista, eu estou falando por mim, a gente tem simplesmente que tentar fazer um levantamento de contas para ver o que você tem, em que você vai aplicar, o que você vai gastar. E depois disso aí a gente vai ver o que pode ser feito. Não é tipo assim, você chegar, porque tem pessoas que fazem certo tipo de transação, pegam um dinheiro e às vezes não sabem administrar. É que negócio, pouca coisa ele rende, às vezes muito não dá nada. Falta de administração. Uhum. Então antes de qualquer coisa eu... poderia pensar muito bem melhor em qual era o investimento que eu ia fazer, a aplicação, antes de ficar por aí. Aí depois que eu conseguisse sair, sim, eu seria uma pessoa bem feliz e podia saber o que podia fazer dali para frente. Porque já era outro patamar de vida mesmo. Uhum. Se você teve só um dia para viver, se hoje estava até o último dia de vida nessa terra, você queria fazer o quê, com quem e onde? Passava o dia rezando. Teu... do quê? Passava o dia rezando numa igreja. É? É. O que que ensinou a vida pra você? O que ensinou a vida pra mim? Uhum. É que sempre eu falei numa... que você perguntou atrás... anterior, né? Atrás não, anterior. É tipo... foi meus pais que me ensinaram a sobreviver, ensinaram a respeitar as pessoas. E saber... ter um momento certo para poder você ter um certo tipo de responsabilidade naquilo que você vai fazer. Até mesmo para conversar com as pessoas tem que ter responsabilidade. Né? E fazer amizade, construir amizade. E fazer um certo tipo de amigo que você veja estar dentro de você, da tua integridade pessoal.
Se você poderia falar agora para a humanidade inteira, dar um conselho da vida, o que você queria dizer? Para as pessoas deixarem de ser muito egoístas. Uhum. E pensar um pouco nas pessoas menos merecidas. Porque às vezes as pessoas têm um sonho, mas não têm, às vezes, a oportunidade que as outras têm. Às vezes, enquanto muitas pessoas jogando as coisas fora, estão alguém na esquina pedindo. Mas desde que saiba de onde ele veio pedindo. Para que depois você não dá algo para alguém, ficar mais ferido ainda. Perdão. O que você gostava de fazer quando você era criança? O que você gostava de fazer quando você era uma criança? Poxa, cara, na boa, eu tinha uma felicidade, uma criança, fui uma criança feliz, graças a Deus. É? É, porque eu fui criado, meus pais tinham as coisas diferentes, eles faziam um negócio diferente, sim. Fazer rali, brincar, passar de moto, tal, esse tipo de coisa. Quando a gente era criança. E depois já tinha uma idade, e cada um seguiu o seu destino e foi por aí mesmo. Até meus 15, 16 anos, tudo bem. E o que até você... agora ainda é bem. É? É. E o que você gostava de fazer? Tipo o quê? Não sei, brincar de quê? Não, simplesmente, hoje em dia, o que eu tive de fazer nessa vida, tipo assim, brincadeiras, tipo de coisa, eu já fiz bastante. Uhum. Tá. Então, brincadeira pra mim hoje é um divertimento do dia a dia. Se você tiver a oportunidade de mudar, de trocar de vida, ter uma outra vida, você queria? Ah, dependendo qual é a posição da sua pergunta. Então. Não pode morrer, não quero ainda não. Mas qual vida você queria ter? Não, eu quero viver essa vida mesmo que eu estou. Uh-huh. Se eu quiser um dia mudar, quem sabe, né, cara? Já para minha vida se ficar mais tranquilo, mais suave, né? Que eu já tenho uma idade. Então, daqui para frente, tem que ver o que pode ser feito para... Quando chegar mais idoso, aí eu saber realmente o que eu vou fazer da vida. Agora, a última pergunta. Você tem medo de morrer? Não, um dia você quer ter que morrer. Então a gente vai todo ter que morrer. E com... Tá, perdão, sim? É que a gente está na face da Terra, esse é o momento nosso. Então, acho que é assim, tipo o quê? Qualquer segundo, centésimo, milésimo da nossa vida, ela tem que ser... muito bem aproveitado, vamos supor assim, vamos falar direito, para melhor ver. Então assim, qualquer centésimo, minuto, milésimo da nossa vida, ela tem que ser aproveitada como uma coisa útil, não inútil. Esse é o meu ponto de vista. E agora eu quero saber como você quer morrer. Ah, não sei, isso aí é Deus que vai me guiar nessa direção aí. Sabe? Eu não tenho nenhuma... Não tenho a mínima vontade de escolher uma morte para mim, não. Tá bom. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu agradeço a você, tá bom?